É isso aí, pessoal. Olha, mais uma vez nós vamos fazer aqui a trilha do bonete, bonetinho, bonete, né? O pequeno bonete, grande bonete, que é uma das primeiras praias daqui de Ubatuba, né? E dessa vez eu vou convidar vocês a fazer uma filmagem diferente. Em vez de deixar o filme corrido, boa tarde, eu vou colocar vocês no time-lapse. O time-lapse é o seguinte, eu vou programar para a cada 30 segundos ele bateu uma foto de onde eu estou. E depois eu vou pegar todas essas fotos e vou juntar, vai virar um filme. Então acho que vai ficar bem legal, vai ficar acelerado e mais ou menos vocês vão ver praticamente a trilha toda, né? Dá pra ver aqui que eu tô com o William, vai me acompanhar na trilha. E vale lembrar o seguinte, quem quiser fazer essa trilha, eu sirvo de guia. Nós estamos agora, além da pousadinha que a gente já oferece a estadia para vocês, a gente também tem um serviço de translado, então eu posso trazer vocês até aqui. A gente pode combinar, fazer essa trilha junto, tenho certeza que vocês vão gostar. Eu não vou até o final, porque essa trilha é a trilha das sete praias. Nós não vamos fazer ela toda, mas eu tenho outro vídeo das sete praias, eu vou colocar o link aqui em cima para vocês. E no fim do vídeo eu vou colocar algumas imagens da minha pousadinha, que é um prazer muito grande receber as pessoas lá. Tenho certeza que vocês vão gostar. Então é o seguinte, daqui pra frente nós vamos brincar de time-lapse, ok? Vamos com a gente! É, eu sei que eu ia fazer a filmagem time-lapse, que seria aquela brincadeira das fotos, mas eu fui obrigado a filmar isso aqui. Olha, olha o fundo do mar. Tá, mas agora é sério, vamos voltar para o time-lapse.
Bom, vou aproveitar esse visual chato que está aqui atrás de mim para mandar alguns abraços. E o primeiro vai ser para a Jula da Marina. Ó, Ju, não fiz a barba de novo, ó. Minha barba tá branca, Ju. Tá vendo só? Sou velhinho, tô até de óculos, ó. Preciso de óculos para ler aqui no celular. Um beijo, Ju. Gosto muito de vocês. Paulinho, João, todo mundo aí, galerinha. Mas vamos lá, olha. Rúbia, Kainan e Davi, um super beijo para vocês. A Rúbia me acompanha no canal. E o Kainan e o Davi são os filhos dela. Rúbia, olha, super beijo para vocês. Quero mandar também um abração pro Israel, que me acompanha lá de Forquilinha. Deve ser Forquilinha, né? Em Santa Catarina, é isso aí, um abraço, meu velho. Muito obrigado pelos WhatsApp. Às vezes não dá tempo de eu responder todo mundo, mas, cara, eu recebo com o maior carinho. Sempre quando dá, você sabe que eu respondo, tá? Oswaldo de Bauru, ó, você tá aqui em cima, deixa eu colocar teu áudio, ó. Aí, pessoal, eu sou Oswaldo de Bauru. Quero mandar um grande abraço para os caçadores de aventura. É isso aí, gente. Vamos continuar a nossa trilha, vocês vão junto com a gente. Gostou? É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Dessa brincadeira que a gente fez com o time-lapse. Escolhi esse lugar aqui para despedir de vocês. Meus contatos estão aí, me coloco à disposição para qualquer dúvida, quem quiser perguntar qualquer coisa. Mais uma vez, são extremamente convidados a conhecer a minha pousadinha. Agora vai passar algumas imagens dela, tá? E eu gostaria de pedir para vocês se inscrevam no nosso canal, se você gostou do vídeo, se achou legal, compartilha com seus amigos, dá um like, ok? Valoriza o meu trabalho, por favor, me ajuda também. Beijo no coração de todo mundo. Fica com as imagens agora da pousadinha.